tinha muito mais prato do que eu tinha. Não existe mais. Minha filha, minha filha, como você pode me abandonar? Eu me encontrei toda remelenta, estronchada, entregue às ruas com enorme catarata escorrendo no nariz. Te cortei os cabelos de sovaco, as unhas dos pés, te dei um nome e te chamei de querida. Te ensinei todos os altos e revés e o movimento de interação que faz a terra girar. Te falei que era importante competir, mas você ia se matava para ganhar e perder nunca. Você foi hoje, ontem e sempre será a coisa mais importante que me aconteceu neste momento e em toda a minha vida. Um passado do pretérito perfeito complexo da teoria da relatividade. Hoje ela está formada, esqueceu de mim e seguiu a carreira da política. No momento, ela e seus colegas políticos devem estar sentados na beira de uma praia, pegando o sol, gastando dinheiro, nosso dinheiro, dinheiro do povo, e nem sequer sabe que no Brasil há milhões de desempregados, se nem sequer sabe, sabiá, sabiá, subiá. Isso tudo por quê? Porque o brasileiro raspe na própria imagem. Eu falei para ela que a cada dia que passa, os brasileiros, e principalmente os políticos, estão brigando, estão roubando e matando cada vez mais para aumentar seu poder e seu dinheiro, e acabam esquecendo que no Brasil milhões de jovens estão se entregues aos mundos das drogas. Esquece que várias crianças estão passando fome nas ruas. Esquece que temos um povo oprimido, precisando de amparo e um meio ambiente para proteger. Isso tudo por quê? Porque o brasileiro caspe na própria imagem. Eu sempre tento deixar meus pensamentos perdidos em minha cabeça. Assim, feito uma nuvem bem distante lá no céu. Mas só que às vezes, esses pensamentos precisam ser expressados. Nestas horas, eu olho para a evolução humana, imaginando as futuras consequências que vão ser colhidas do que está sendo plantado hoje. Parece que a evolução humana vem à tona. E o que vai ficando nem é o começo, nem o fim, nem o bom, nem o mal. Mas uma desequilibrada combinação entre ambas. Tão desequilibrada quanto a obsessão do homem em querer suprir a sua evolução ou o seu fim. Assim eu sigo meu caminho, amedrontado. Porque muitos seguem assim, porque o brasileiro claspe na própria imagem. Os olhistas cuidam dos olhos. Oculistas, Deus me livre. Nunca deixei mexer nos dela. Sabe que pra mim ela é uma besta mitológica, os cabelos picharinhos, sovaco cabeludo e uma enorme catarata escorrendo no nariz? Eu disse isso pra animar e somar o quarteto com o quartudo, que é igual a coisa nenhuma. Não teve graça, né? Eu perguntei à Associação Internacional de Proteção às Borboletas Ofuscantes. Por que é que os brasileiros criam reservas florestais onde as próprias pessoas que são responsáveis por essas reservas lavam roupas nos olhos d'água e caçam animais nativos?
Por que é que a nossa juventude sofre diariamente o descaso do neoliberal? Por que é que nossa juventude não tem educação, saúde, moradia e tem que trabalhar para sustentar suas famílias em vez de ir para a escola estudar? Por que os noticiários divulgaram bem grande? Agricultor foi preso porque estava tirando a casca de uma árvore para fazer um remédio para sua esposa que se encontrava doente. Enquanto isso, empresários devastam florestas e ninguém faz nada e ninguém vai preso. Por que isso acontece? Que o brasileiro próspero a própria imagem. Por que é que os políticos, em seus discursos, prometem criar programas de amparo aos drogados, programas de amparo às crianças que estão na rua, prometem melhorar a assistência social, a educação, a saúde, criar emprego, mas que o povo, infelizmente, acredita, nós sabemos que na verdade não é nada? Que o brasileiro cospe na própria imagem. Dá um pneu de bicicleta com o pobre. Bicho, que político bom. Me deu um pneu de bicicleta em plena época de eleições. Com certeza eu votarei nele. E com certeza esse brasileiro estará cuspindo em sua própria imagem. Por que isso acontece? O brasileiro cospe na própria imagem. Eu fiz por bem. Eu fiz por bem perguntar à Associação Internacional de Proteção à Pobreza Ofuscante. Porque eu sei que em seus olhos eles não querem temer suas mãos. Eles falam que em boca fechada não entra mosca. Pois eu quero a minha boca bem aberta para falar sempre sobre o que eu reflito. Que entre todas as moscas para que eu possa mastigá-las e depois cuspi-las e transformá-las num adubo de transformação. Há 15 bilhões de anos, a grande explosão que originou o universo, chamado de Big Bang, nos colocou nesse magnífico problema de estarmos cada um de nós responsáveis pelo desenvolvimento do espírito da humanidade. Há pouco menos de 500 milhões de anos, o nosso planeta era unido em apenas um único continente. Há pouco mais de 500 anos, aparece Cristóvão Colombo, o descobrimento da América. Mas isso trata-se de um negócio muito rendoso. E acima de tudo, válido apenas para alguns. Colombo representa uma espécie de gnomo, um anomaleque que conseguiu fazer essa magia negra, essa feitiçaria, essa macumba de nos deixarmos super desenvolvidos por mais de 500 anos. Como? C.O. Corrupção. L. Lucro. O. Obsessivos. N. Mantermos. B.O. Bobo. Corrupção e lucro, obsessivos em nos mantermos bobos. Como todo brasileiro, eu vivo na beira do abismo de minha insegurança. Colombo chegou aqui trocando espelhinhos por ouro, enfeites por tesouro, estabelecendo assim aqui a cultura, a vigarice e a cultura da tradição dos que se dão bem e da qual nunca mais nos livramos. Colombo, Dona Isabel, Dom Manuel, Rainha Elizabeth, todos esses reis e poderosos de 500 anos passados e de hoje, vocês têm destruído cultura sob a sua... É claro que eu estou falando de todos aqueles que são contra o reconhecimento de bases democráticas justas. Aqueles do obsessivo enriquecimento, eles conseguiram roubar até a nossa dignidade.
Por que isso acontece? Que o brasileiro cospe na própria imagem. Pois comigo pode deixar. Eu arrumarei tudo. Não se preocupe. Vou mostrar como fazer o Brasil dos nossos sonhos. Logo agora que vocês estão quase entendendo o que eu estou falando, vem alguma autoridade e manda a polícia vir me prender. E vocês não vão entender nada mesmo, porque quando tiver alguém aqui querendo mudar essa realidade, vocês vão estar em suas casas assistindo os maravilhosos discursos dos políticos, prometendo melhorar a assistência social, criar programa de apoio aos drogados, tirar as crianças de rua, mas que na verdade é um monte de coisa nenhuma. Já que escutaram, vamos parar com esses papos chatos. Porque isso acontece? Que o brasileiro cospe na própria imagem. Já é demais, não aguento. A garganta está doendo. Estou morrendo de vontade de fazer minhas necessidades. Não fiz aqui com pena das pessoas que aqui estão. Mas se eu fosse um índio canibal, eu tiraria toda a minha roupa, gritava bem alto para o mundo inteiro me ouvir. Eu tenho vida, eu amo a natureza, eu amo a vida. Viva a vida! Mas é o jeito, eu vou ter que ir. Eu vou. Mas ciente que vamos continuar nossa luta. A nossa luta pelo Brasil dos nossos sonhos. As injustiças, a desigualdade, a hipocrisia, a política. Não se pode parar de lutar, senão não muda. Vem, vamos lutar. Esperar não é saber. Se você sabe, lute agora. Não espere acontecer. Essa história que o brasileiro não é levado a sério tem que se acabar. A ignorância só faz destruir a esperança. Nós vamos lutar.